vocês trabalharam imenso e conseguiram adaptar-se a todas as situações e no fundo conseguiram também uma outra coisa que é difícil, que é o trabalho de grupo. A peça é um ritmo bom, tem um tempo bom, escolheram boas imagens, estão lá os oráculos todos, quer dizer, está tudo o que é da linguagem televisiva e tenho que vos dar os parabéns, um excelente trabalho.